plantado na casa do Senhor, florescerá nos átrios do nosso Deus, florescerá nos átrios do nosso Deus. O justo florescerá como a palmeira, crescerá como o cedro do Líbano, plantado na casa do Senhor, florescerá nos átrios do nosso Deus, florescerá nos átrios do nosso Deus. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Hoje na liturgia lembramos São Nuno de Santa Maria, religioso carmelita, padroeiro de Portugal. Por sua intercessão, queremos pedir a graças para esta nação, para este povo, e para poder participar dignamente nestes santos mistérios, peçamos agora perdão por nossos pecados. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Senhor nosso Deus, que destes ao São Nuno de Santa Maria a graça de combater o bom combate e o tornastes exímio vencedor de si mesmo, concedei-nos aos vossos servos que, dominando como ele as seduções do mundo, como ele, vivam para sempre na pátria celeste. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Filipenses. Irmãos, sede meus imitadores e pondo os olhos naqueles que procedem segundo o modelo que tendes em nós. Porque há muitos, de quem tenho falado várias vezes e agora falo a chorar,
que procedem como inimigos da cruz de Cristo. O fim deles é a perdição. Têm por Deus o ventre, orgulham-se da sua vergonha e só apreciam as coisas terrenas. Mas a nossa pátria está nos céus, de onde esperamos como Salvador o Senhor Jesus Cristo, que transformará o nosso corpo miserável para o tornar semelhante ao seu corpo glorioso, pelo poder que ele tem de sujeitar a si todo o universo. Portanto, meus amados e queridos irmãos, minha alegria e minha coroa, permanecei firmes no Senhor. Palavra do Senhor. Vamos com alegria para a casa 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 do Senhor. Alegrei-me quando me disseram: vamos para a casa do Senhor. Detiveram-se os nossos passos às tuas portas, Jerusalém. Vamos com alegria para a casa do Senhor. Vamos com alegria para a casa do Senhor. Jerusalém, cidade bem edificada, que forma tão belo conjunto. Para lá sobem as tribos do Senhor. Vamos com alegria para a casa do Senhor. Vamos com alegria para a casa do Senhor. Segundo o costume de Israel, para celebrar o nome do Senhor, ali estão os tribunais da justiça, os tribunais da casa de David. Vamos com alegria para a casa do Senhor. Vamos com alegria para a casa do Senhor. Aleluia, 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 aleluia.
Quem observa a palavra de Cristo, nesse amor de Deus é perfeito. Aleluia. Senhor esteja convosco. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Lucas. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: homem rico tinha administrador que foi denunciado por andar a desperdiçar os seus bens. Mandou chamá-lo e disse-lhe: que é isto que ouço dizer de ti? Presta contas da tua administração, porque já não podes continuar a administrar. O administrador disse consigo: que hei de fazer? Agora que o meu senhor me vai tirar a administração, para acabar não tenho forças de mendigar, tenho vergonha. Já sei o que fazer. Para que, ao ser despedido da administração, alguém me receba em sua casa. Mandou chamar um por um os devedores do seu senhor e disse ao primeiro: quanto deves ao seu senhor? Ao meu senhor. Ele respondeu: 100 talhas de azeite. O administrador disse-lhe: toma a tua conta, senta-te depressa e escreve 50. A seguir disse a outro: e tu quanto deves? Ele respondeu: 100 medidas de trigo. Disse-lhe o administrador: toma a tua conta e escreve 80. E o senhor elogiou o administrador desonesto por ter procedido com esperteza. De facto, os filhos deste mundo são mais espertos do que os filhos da luz no trato como seus semelhantes. Palavra da salvação. Caros peregrinos, irmãos e irmãs em Jesus Cristo, claro que Cristo não elogia, que Jesus Cristo na sua parábola deste administrador desonesto não elogia a sua desonestidade, mas quer chamar a atenção a certa forma de nós de atuar as pessoas que se sabem preocupar pelos bens materiais, que sabem se preocupar com seu bem-estar, que são muito espertos enquanto a administração dos bens aqui na terra, olvidando-se do mais importante, que é os nossos interesses lá na vida eterna, lá no céu. Jesus Cristo disse: não é aquele que diz, que fala Senhor, Senhor, que entra no meu reino, mas aquele que faz a minha vontade. E a vontade do Senhor é sempre ação de amor. Um dia chegou a mim um senhor com um problema que é bastante comum, que não cumpriu a sua promessa feita. Então perguntou o que poderia fazer agora, porque já não é possível cumprir a promessa desta forma que ele fez. Então eu lhe propus: bom, sempre podemos mudar, trocar a nossa promessa por uma ajuda aos necessitados, com uma boa oferta para aqueles que precisam. E ele olhou para mim e disse: pô, padre, e não tem outra? Quer dizer, Senhor, Senhor, promessa, promessa,
muitas orações, muitas horas, muita peregrinação, até e agora, quando chega um concreto de poder ser bom, de poder ajudar alguém que realmente precisa, aí já caímos fora, talvez, pode ser que outro, eu também sou pobre, eu também não tenho especialmente condições de ser benfeitor e assim, tem outros muito mais capazes e equipados para isto. Não, nós somos aqueles que devemos administrar também aqui nessa terra os bens, ou conquistar os bens que vamos receber no céu. E a quem ajudaste neste mundo, ajudaste a mim, diz Jesus Cristo. Esse copo de água que dás a esse que tem sede, me dás a mim. Esta ajuda, qualquer que seja, que nós fazemos, que somos capazes, enquanto mais, melhor, é como se tivesse a ajuda dada ao próprio Cristo. E esta é a inteligência, a esperteza para garantir a nossa, os nossos prêmios, os nossos interesses no reino de Deus, na casa do Pai, na eterna felicidade, na eterna permanência com Deus. Isso quer dizer Jesus Cristo falando da esperteza que estamos capazes, todos somos inteligentes, todos temos as nossas capacidades, mas que essas capacidades também sejam usadas, aplicadas para os bens eternos, nossos, em nosso interesse eterno. Irmãs e irmãos, elevemos ao céu as nossas súplicas para que, por intercessão de São Nuno de Santa Maria, Deus nos dê um coração humilde e puro, dizendo, cheios de fé, fazei-nos santos, Senhor, porque vós sois santo. Fazei-nos santos, Senhor, porque vós sois santo. Pela Igreja Una, Santa e Apostólica, para que manifestem seus dons e seus carismas, a santidade com que Deus enriqueceu, oremos. No Santo Senhor, porque vós sois santo. Por todos aqueles que servem os irmãos, para que, a exemplo de São Nuno de Santa Maria, reconheçam a Jesus Cristo nos mais pobres, oremos. Fazei-nos santo, Senhor, porque vós sois santo. Pelos filhos da Igreja, Esposa de Cristo, para que alcancem a perfeição da santidade no estado de vida que escolheram, oremos. Fazei-nos santos, Senhor, porque vós sois santo. Pelos que perderam as esposas e vivem sós, para que encontrem na dedicação pelos mais fracos, fonte abundante de alegria e caridade, oremos. Fazei-nos santos, Senhor, porque vós sois santo. Por todos nós aqui presentes em Assembleia, para que procuremos no amor à Virgem Maria Nossa Senhora o auxílio que São Nuno nela encontrava, oremos. Fazei-nos santos, Senhor, porque vós sois santo. Concedei-nos, Senhor, por intercessão de São Nuno de Santa Maria, a graça de imitarmos cada vez mais a Cristo, para um dia participarmos na sua glória. Por Cristo, nosso Senhor.
trabalho do homem que agora vos apresentamos e para nós se vai tornar pão da vida. Bendito seja Deus para sempre. Pelo mistério da salva desse vinho, sejamos participantes da divindade daquele que assumiu a nossa comunidade. Seja o Senhor Deus do Universo, pelo vinho que recebemos de vossa bondade, fruto da videira e do trabalho do homem, que hoje vos apresentamos e para nós se vai tornar vinho da salvação. Bendito seja Deus para sempre, de coração humilhado e contrito, sejamos recebidos por vosso Senhor e assumamos sacrifícios grandes de vossos olhos. Lavai-me, Senhor, no poder. Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Deus de bondade, que no São Nuno de Santa Maria vencido o homem velho, formastes nele o homem novo à vossa imagem, concedei que também nós nos renovemos para sermos dignos de vos oferecer este sacrifício de reconciliação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda parte. Vós sois glorificado na Assembleia dos Santos e ao coroar os seus méritos, coroais os vossos próprios dons. Na sua vida, dai-nos um exemplo. Na comunhão com Ele, uma família, e na sua intercessão um auxílio, para que, confirmados por tão grandes testemunhas, possamos vencer o bom combate da fé e receber com eles a eterna coroa de glória. Por Cristo nosso Senhor. Por isso, como os anjos e todos os santos, proclamamos a vossa glória cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo. Sois a fonte de toda a santidade. Santificai esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo,
que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo Antônio, e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna como a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto, São Nuno, e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus como Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco.
Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Não sou digno de que entreis minha morada, mas dize uma só palavra e serei salvo. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Eu estou à porta e chamo, diz o Senhor. Se alguém ouvir a minha voz e me abrir a porta, entrarei em sua casa e cearei com ele. Os que seguem o Cordeiro estão na presença de Deus, servindo dia e noite no seu templo. Eu estou à porta e chamo, diz o Senhor. Se alguém ouvir a minha voz e me abrir a porta, entrarei em sua casa e cearei com ele.
Senhor que levanta os fracos. Louvai o Senhor, louvai. Louvai o Senhor que levanta os fracos. Louvai o Senhor, louvai. Louvai o nome do Senhor. Louvai os servos do Senhor, desde o nascer ao pôr do sol, seja louvado o nome do Senhor. Louvai o Senhor que levanta os fracos. Oremos. Pela virtude redentora deste sacramento, conduzi-nos sempre, Senhor, pelos caminhos do vosso amor, a exemplo do São Nuno de Santa Maria, e contemplai, até o dia de Jesus, de Cristo Jesus, a boa obra, e completai, até o dia de Jesus Cristo, a boa obra que em nós começastes. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Faço a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. I will now bless the religious objects. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando a imagem do vosso Filho, ele que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. E dê em paz e o Senhor vos acompanhe. A 13 de maio, na cova da Iria, apareceu